Era uma vez, lá na Judéia, um rei. Feio bicho, de resto uma cara de burro sem cabresto e duas grandes tranças. A gente olhava, reparava e via que naquela figura não havia olhos de quem gosta de crianças. E na verdade assim acontecia, porque um dia o malvado, só por ter o poder de quem é rei, por não ter coração, sem mais nem menos, mandou matar quantos eram pequenos nas cidades e aldeias da nação. Mas por acaso ou milagre aconteceu que, num burrinho pela areia fora, fugiu daquelas mãos de sangue um pequenito que o vivo sol da vida acarinhou. E bastou esse palmo de sonho para encher este mundo de alegria, para crescer, ser Deus, e meter no inferno o tal das tranças, só porque ele não gostava de crianças.